brutal. Será que é pior ou é melhor? De recarga, inclusive, ultimamente, dele nem volta. Eu acho você tá upando o W? Posso? Você autoriza? Pode, autoriza. Aqui acabou. Aqui acabou? Aqui acabou. Só, é só o BF não trollar. É só o BF não trollar muito, que aqui acabou. Não. Chat, tá suave. Que o Takeshi tá zicando hoje não é não, brincadeira. Não tô, não. Não é brincadeira. Vai tentar. Cuidado. Ir pra cima, não dá. Tá não bom, dá, deixa os minions pular. Vane, nice. Vai levando, vai bastante dano. Nice. Linda, porra. Linda, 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 linda. Caralho. O Yorikão. Mano, você viu? Você jogou meio torto e matou, pô. Não. Bonecaço linda. Meio torto, Pias, porra. Não, pô, a sua ult foi uma brincadeira. Não, a ult foi calço sua aí, velho. É o Pias. Não, eu falei pra voltar antes, mas tá ótimo, pô. Manda um beijinho pra câmera aí, pros seus fãs. Ah, maravilha! Linda, linda. 3-2, hein? Ai, eu tô nervoso, hein? Vamos. Reverse sweep? Dois jogos com o BF. Ele tá.